Programa Justiça no Ar. Olá, bom dia. Hoje é segunda-feira, 12 de abril de 2021, e começa agora o programa Justiça no Ar. Esse quadro semanal de entrevistas produzido pela Assessoria de Comunicação do Tribunal de Justiça da Amapá e é transmitido ao vivo pelas nossas redes sociais do Tribunal de Justiça. Eu me chamo Fernanda Picanço e hoje vamos entrevistar o servidor do Tribunal de Justiça e presidente do Sindicato dos Oficiais de Justiça da Amapá, Geraldo Mangela. Bom dia, seja bem-vindo. Bom dia a todos que nos ouvem. É um prazer muito grande estarmos aqui na Rádio do Judiciário, né? Ser servidor e, ao mesmo tempo, presidente do Sindicato dos Oficiais de Justiça é uma honra muito grande poder usar desse canal de comunicação, usar dessa estrutura para poder dizer, falar um pouco sobre a carreira do oficial de justiça, falar da estrutura do nosso trabalho, falar da forma que atuamos, né? Debater, não só com os nossos colegas que estão nos assistindo agora, né? Pela rádio, pelos meios de comunicações, pelo YouTube, pelo Instagram, mas também pela população, que é o nosso grande foco, é o nosso grande público, né? É quem realmente tem interesse de saber como nós atuamos, como nós prestamos o melhor serviço à nossa sociedade. Muito bem, olha, Geraldo, no dia 25 de março foi comemorado o Dia Nacional do Oficial de Justiça, profissional este que tem se desdobrado, né, para fazer parte que lhe cabe na garantia da prestação jurisdicional. Desde já quero te parabenizar todos esses profissionais que atuam nessa área. E eu quero que você fale um pouco sobre a importância desse trabalho profissional na garantia da prestação jurisdicional para a população. O dia 25 de março é uma data memorável, né? Uma data que, através de uma lei federal, foi instituído como Dia Nacional do Oficial de Justiça. Quem é o oficial de justiça, né? O que faz um oficial de justiça? Eu sempre gosto de iniciar essa fala no seguinte aspecto. Nós temos um assentamento bíblico, né? Lá em Marcos, temos uma passagem que o próprio Cristo disse, né? Que não se crie contenda com seu inimigo para que ele não te entregue ao juiz e o juiz ao oficial de justiça para que ele te coloque no cárcere. Então, profissional que já vem desde... Um profissional antiguíssimo. Há mais de 2000 anos nós temos a presença da figura do oficial de justiça no cumprimento da ordem justa, né? Ou seja, quando Cristo diga não se contenda com seu inimigo, justamente para que não haja uma prestação jurisdicional, porque você seria entregue ao juiz, e o juiz entrega ao executor. Quem era o executor? O oficial de justiça. Então, se nós observarmos, interessantíssimo isso, né? Lá no livro de Paulo, né, até interessante também nós falarmos sobre isso, existia lá firmemente os executores das ordens judiciais. Então, nós temos um assentamento há mais de 2000 anos, essa carreira. E qual é a finalidade de um oficial de justiça? É dar essa concretude à ordem emanada por quem tem o poder de dizer o direito. No nosso direito pátrio brasileiro, quem tem esse poder é sempre o magistrado. É privativo. A Constituição deu a ele o poder de jurisdição. O que é a jurisdição? Dizer o direito. É ele que diz. E quem executa? O oficial de justiça. Sou eu e os meus colegas, eu enquanto oficial de justiça, não o Magela pessoa física, né? Mas sou eu, oficial de justiça, que recebo uma ordem que vem de um poder, de uma ordem de império, um poder coercitivo, e que vou à rua, vou lá no seio da sociedade fazer o cumprimento. Quando as pessoas precisam de uma demanda, elas ou procuram um escritório de um advogado particular, porque é uma atividade privatista, ou procuram a defensoria pública, que é um advogado, porém, um advogado público, onde não há pagamento de custas, de honorários advocatícios, porque ele é um servidor público na condição de advogado. Faz as mesmas vezes de um advogado particular. E quando essa demanda é processada no fórum, o juiz avalia os pressupostos processuais e comanda o sítice, aí é que começa a primeira atuação do oficial de justiça.
né? Nós vamos lá na frente um pouquinho, nós vamos destrinchar um pouquinho essas modalidades, mas a importância do oficial de justiça é dizer, ele é um parceiro, não é um parceiro. O Código de Processo Civil, ele diz o seguinte, eu sou um auxiliar do juízo. O auxiliar do juízo, quer dizer, auxiliar, aquele que está do lado. O juiz manda, o oficial vai lá e cumpre. Né? Eu até tenho uma definição jurídica que o mandado na mão do juiz, ele é um ato judicial. Quando ele vem para a mão do oficial de justiça, ele se torna um ato administrativo complexo. O que é um ato administrativo complexo? Tem um agente que determinou e o outro agente que vai cumprir. Esse cumprimento, ele é discricionário. Aí você me pergunta assim, olha, o oficial de justiça tem poderes para mudar a decisão judicial? Não. Mas ele é discricionário no modo e na forma de cumprir. O modo de cumprir e a forma, quem determina é o oficial de justiça. Por isso que todo mandado, quando ele é expedido pela autoridade competente, que é o magistrado, ele desce para uma central de mandados que é distribuído entre nós, colegas, para cada um fazer o seu cumprimento. Nós temos algumas regras de distribuição de mandados. E o oficial de justiça, de posse daquela ordem judicial, aí ele tem a oportunidade e a conveniência, vinculado à lei. Eu não posso fugir do cumprimento. Eu sou obrigado a cumprir. Mas quando? O momento certo e a forma, quem determina é o próprio oficial de justiça. Isso que eu queria te perguntar, essa abordagem, ela é muito importante, porque você está tratando com vidas, né? E como é que é feita essa abordagem? A abordagem do oficial de justiça, ela, primeiro, o oficial de justiça, ele precisa de muito conhecimento. Hoje, os cargos para oficial de justiça, no nosso país, quase que numa totalidade, são privativos de bacharéis em direito. Então, o candidato, você cidadão que quer ser um oficial de justiça, se prepare, estude, faça o direito, venha fazer um concurso público, porque a gente primeiro precisa ter uma bagagem de conhecimento técnico. Agregado a isso, nós precisamos ter alguns conhecimentos adicionais da psicologia, da sociologia, da própria antropologia, de relações pessoais, urbanidade. Isso são fatores agregados no profissional oficial de justiça que fundamenta o seu atendimento. Imagine só, meu trabalho não é dentro do fórum. Eu não trabalho atrás de uma mesa, atrás de uma cadeira. Eu recebo uma demanda e vou para a rua. Eu vou para a casa do cidadão, eu vou para a porta da casa, para a porta da empresa. Eu vou aonde o cidadão estiver. O endereço que está descrito no mandado é uma mera informação. O oficial de justiça, ele tem o poder de intimar, de citar, de notificar o cidadão aonde quer que ele esteja. Às vezes o cidadão, eu encontro ele na rua. Se eu tiver com um mandado ali fácil, ele está intimado ali. E não há ilegalidade. Isso que eu ia te perguntar também, essa abordagem, ela é feita a qualquer hora, qualquer dia? Como é que é feita? A abordagem ela é feita. Nós tínhamos dois momentos legislativos. Até antes da emenda, antes da alteração do Código de Processo Civil, o oficial de justiça, ele trabalhava de 6 às 20, de segunda a sábado. Então, às vezes, as pessoas nos olhavam assim, mas sábado, oficial, você está aqui na porta da minha casa? Isso não é dia de trabalhar. Não, é. Porque o código sempre nos autorizou o cumprimento do ato dentro dessa janela. E nós tínhamos lá no artigo 172 do Código de Processo Civil que prescindia de uma autorização do juízo para que eu fizesse qualquer trabalho fora do horário, inclusive domingo, se fosse necessário, ou após as 20 horas, nesse sentido. Ainda que eu tenha a garantia constitucional da inviabilidade do domicílio. Isso eu tenho sempre que observar. Porque na minha abordagem, se eu chegar 15 minutos para as 8, e eu posso adentrar, se eu começar a minha diligência, ela vai até o final. Eu não tenho que estancar 8 horas porque a lei diz que termina às 8 horas. Eu faço um ato contínuo.
Agora, tem determinadas situações que eu sou obrigado a ser cerco a casa, vou ter que esperar até 6 horas da manhã para poder fazer a abordagem. Não é muito comum isso para o oficial de justiça, porque isso é muito afeto às atividades penais das polícias, do Código de Processo Penal. Para o oficial de justiça, não. Hoje, o artigo 212, ele tirou do magistrado essa prerrogativa e entregou para o oficial de justiça. Então, sou eu que digo se vou trabalhar domingo. O sábado, ele efetivamente, agora está mais do que explícito, é dia útil de trabalho. Não há impedimento nenhum de que o oficial de justiça vá sábado, domingo e etc. Agora, a gente orienta para que o oficial de justiça não vá. Não vá por quê? Nós temos duas coisas que precisam ser muito bem esclarecidas. Uma coisa é tempo de abordagem, tempo de cumprimento de ato processual. Isso aí é o código dizendo, eu posso cumprir o ato processual de 8 às 20 e no sábado. Outra coisa é jornada de trabalho. Querendo ou não, nós temos uma jornada de trabalho, um vínculo estatutário. Quando você passa num concurso, você tem que trabalhar. Tal. E a nossa jornada aqui é uma jornada de 6 horas. O oficial de justiça nunca trabalha só 6 horas. Ele trabalha de manhã, ele trabalha de tarde, ele trabalha sábado, ele ultrapassa a jornada dele. Por quê? Aí nós vamos analisar a jornada, né? Então, assim, antes de falar da jornada, eu queria dizer assim, um pouquinho dessa abordagem. Então, a nossa abordagem, além dela ter que agir, ela tem que ser com bastante urbanidade, porque eu, oficial de justiça, eu trabalho com duas coisas que Maquiavel pediu que nós não mexêssemos. Ou ao mexer, tinha que ter muito cuidado. É a honra e o patrimônio. E obrigatoriamente, o oficial de justiça ele está ali diante do patrimônio, seja nas ações cíveis, na própria liberdade, porque a liberdade é um patrimônio inato, inerente ao ser humano, né? E a honra, porque a honra ela vem quase, eu até uso um termo, vem a galope. Ela vem na garupa, a galope e na garupa. Por quê? Porque quando a gente chega, o oficial de justiça, quando ele chega na rua, quando ele desce com o mandado, todo mundo já sabe que é um oficial de justiça. Olha só, a gente tem perguntas nas nossas redes sociais, Ziane, né, que aqui está no nosso Instagram. Ziane, tem alguma pergunta aí para a gente? Tem sim, é do Fabrício Oliveira, ele pergunta se necessariamente precisa fazer direito para ser um oficial. Oi Fabrício, bom dia, tudo bem? Olha, deixa eu te dizer uma coisa, muito, muito bacana essa sua pergunta. O Tribunal de Justiça do Estado do Amapá, até o seu último concurso de 2010, estava regido pela legislação anterior que permitia o curso de Direito, o curso de Administração, o curso de Economia e o curso de Contabilidade. Eram esses quatro cursos que eram permitidos com que o candidato pudesse participar do certame. Hoje, existe uma ainda não foi alterado aqui no estado do Amapá. Provavelmente, o próximo concurso é possível que essa alteração já venha. Caso ela não aconteça, esses quatro cursos ainda serão permitidos fazer o ingresso na carreira de oficial de justiça. No entanto, no país inteiro, existe uma determinação pelo CNJ de que, para o cargo de oficial de justiça, foi a ministra Ellen Grace, quando ela ainda era ministra do Supremo, ela escreveu que preferencialmente em direito. E esse preferencialmente em direito fez com que os tribunais optassem pela questão do direito. Até porque nós temos muitas atividades que são correlatas. Então, quando você tem o domínio, quando você conhece, quando você é da área, isso facilita muito. Porque as pessoas têm um equívoco muito grande. As pessoas pensam que, eu vou até usar um termo aqui que é uma verdade no país, o oficial de justiça é um carteiro de luxo. Não, nós não somos carteiro de luxo. Isso não, nós não entregamos papel na casa de ninguém. O fulano, o oficial veio aqui entregar um papel. Não. Aquele documento ali, ele tem um efeito jurídico extraordinário. Quando eu vou na casa de um cidadão, é porque tem uma demanda jurídica, tem um bem da vida sendo discutido. Então eu estou ali, até eu vou começar a já antecipar, eu vou fazer uma citação
O que é uma citação? É um chamamento. Isso que eu ia te perguntar agora para te fazer a diferença entre citação. Quais são os outros dois? A intimação e a notificação. E a notificação. Só para o pessoal entender um pouco como é que funciona a diferença, porque as pessoas pensam, é tudo intimação, mas tem a diferença. Tem entre uma os três, diferença. Né? Eu queria que você explicasse. Eu vou explicar. Então, aproveitando aí o Fabrício, dizendo o porquê da necessidade de você ter um curso de direito. É porque o curso de direito ele vai te dar as ferramentas necessárias para instrumentalizar o seu trabalho. Então, quando eu chego na casa de um cidadão e vou fazer uma citação, o que é a citação? Citar. Citar vem de chamar. Eu vou chamar aquela outra parte contrária para que ela tome conhecimento de uma demanda e possa fazer a sua defesa. Então, geralmente, o que eu faço? Eu venho com um mandado e ali vem uma petição inicial. Ou é exordial, é a peça inaugural, é aquela peça que ou o advogado fez, baixou a termo, ele escreveu todo o pedido dele para o magistrado, e eu faço o quê? Eu faço a leitura daquela petição inicial, explico para ele. Então, é uma linguagem, é um conhecimento técnico que o profissional da área do direito ele vai ter uma melhor desenvoltura. É a mesma coisa de você falar assim, quem pode operar? O médico, porque o médico estudou a medicina para operar. Quem vai mexer com contas públicas? O economista ou um contador? Cada um dentro do seu universo. Então, dentro do universo do oficial de justiça, o cargo de bacharel em direito é um dos melhores que se adequam mais próximo à atuação. O magistrado é formado em direito, o seu auxiliar, o seu longa-manos, aquele que representa o juiz no seio da sociedade, nada mais justo, mais coerente do que ter a formação similar. Então, essa que, respondendo a sua pergunta, é nesse sentido. Então, também eu vou fazer uma intimação, já aproveitando da resposta do que é uma intimação. A intimação é uma... Você vai informar o cidadão, ele está sendo intimado, para que ele cumpra algum ato que foi determinado pelo magistrado. Por exemplo, o magistrado determinou uma audiência a ser realizada. A citação é a peça inaugural, é aquela que inicia o processo. Vem a petição inicial, o juiz faz o despacho saneador, vê que os pressupostos processuais estão preenchidos dentro dos requisitos legais e manda citar o réu ou o requerido. O réu na esfera penal, o requerido na esfera civil. Aí o que acontece? Manda o oficial de justiça fazer essa citação. Ao fazer a citação, eu fecho a triangulação processual. O que é uma triangulação processual? Autor, requerido e o juiz. Os três personagens daquele processo estão organizados para discutir o pedido, para discutir o mérito do processo. E o oficial de justiça faz essa instrumentalização, esse encaminhamento. No caso, a citação seria assim, informar a pessoa que ela está sendo citada no processo. Está sendo processada. Aí ela vai ter que procurar o advogado. Procura o advogado. O defensor. Ou o defensor público para fazer a sua defesa. Sim. Ao fazer essa etapa, aí vem agora as intimações. Viu que a citação inaugura o processo e a intimação ela impulsiona o processo em cada uma das suas etapas. Chegou a defesa. O juiz entendeu aquela defesa ou precisa de algum esclarecimento, manda intimar a outra parte para fazer vistas naquela contestação, manda intimar a parte para participar de uma audiência, manda intimar a parte para vir se apresentar a fazer um exame de DNA, intima a parte para realizar qualquer ato necessário ao deslinde do processo. Então a intimação é algo para que a parte venha fazer. O básico é esse. A notificação, ela tem uma diferençazinha bem sutil. Porque a notificação, eu vou notificar a parte para que ela deixe de fazer ou faça alguma coisa já decidida no processo. Por exemplo, eu vou notificar um cidadão que ele tá fazendo uma construção irregular. Então a parte vem, pede uma tutela antecipada, explica para os juízes, traz os elementos da tutela antecipada do perigo e mora, que é o perigo da demora daquela decisão, ou mostra a fumaça do bom direito, que a pessoa de fato está fazendo algo errado, então o juiz manda notificar, notifica o cara imediatamente para ele parar de fazer aquilo ali. Então, de algo que foi decidido.
E qual é a outra sutileza da notificação? É lá nos crimes ou nas atuações contra servidores públicos, que tem a natureza de uma notificação, que é uma pré-citação. Você nunca cita o servidor público de uma demanda. Ele é notificado previamente, ele faz uma defesa prévia. Se na defesa prévia ele não trouxer os elementos constitutivos da sua absolvição sumária, aí é determinada a citação. Essa é a sutileza. Mas fora isso, a citação ela inaugura uma demanda contra o cidadão, permite com que ele venha se defender no processo, e quem leva essa condução é o oficial de justiça. Sou eu que dou o conhecimento. Então, viu que eu não sou eu que vou lá entregar um papel? Porque para entregar um papel, você mandaria pelo correio, né? O correio poderia fazer tudo isso, mas ali não, ali tem uma defesa, ali tem uma instrução que precisa ser feita. E diga-se de passagem, os nossos jovens, os nossos estudantes hoje, faz o curso de direito sabendo que os concursos públicos têm uma matéria muito grande cobrada nesse sentido, né? Mas a nossa população ela é muito carente. E nós percebemos isso, carente, a hipossuficiência da nossa sociedade, não é hipossuficiência meramente financeira, mas é hipossuficiência técnica, que é um dos institutos lá do Código de Defesa do Consumidor e do próprio Código Civil. Essa hipossuficiência técnica é que permite, que te obriga a ter um advogado para te atender ou um defensor público. Mas nós, oficiais de justiça, que temos que ler a petição inicial, que temos que ler o mandado, que temos que ler o despacho, explicar, porque a parte sempre fala, mas o que é isso? Mas o que é isso? Olha, uma coisa fantástica é quando o oficial vai fazer a penhora prévia. Mas eu nunca tive audiência, ninguém me chamou, calma. Porque principalmente no juizado especial, às vezes o juiz pede para fazer a penhora antes mesmo da primeira audiência, que é uma garantia do juízo. Então todo esse trabalho, a forma de conduzir, a forma de abordagem, ela tem que ser tratada não só nas questões humanísticas, mas também nas questões técnicas. Me tira uma dúvida também, o que acontece quando essa pessoa não é encontrada? Qual é o procedimento que é feito? Aí nós temos duas vertentes. Eu tenho aquele que não é encontrado porque o endereço é insuficiente, a pessoa não mora ali, porque aqui é muito comum as pessoas mudarem de endereço e não deixam o seu endereço atual. Aí a parte diz que o fulano mora em tal local, o oficial de justiça vai lá, mudou. Então, nesse caso, eu devolvo o mandado para a secretaria com a informação de que o cidadão não mora mais ali, registro quem me deu as informações, registro alguns critérios que a nossa portaria nos exige no que diz respeito que comprove aquele deslocamento do oficial de justiça, e aí é devolvido para a vara. Para quê? Para intimar a parte oposta para ela se manifestar sobre aquela minha certidão. Aí a parte vai dizer, de fato ele mudou, está aqui o novo endereço dele. Aí o mandado é expedido. Essa é uma situação. Qual é a outra situação? É quando o cidadão está se evadindo, ele está fugindo do oficial de justiça. Ele mora ali, ele está ali, mas ele não quer atender porque ele já sabe que tem uma demanda contra ele. Então ele está fugindo de todas as formas. Tecnicamente, o oficial de justiça, que só ele pode perceber isso, no trato do atendimento, ele vai perceber que o cidadão está se ocultando. Como que ele está se ocultando? A gente vai lá, fala com a mãe, fala com a mulher, fala com os filhos, os vizinhos, todo mundo, não sei, como que a mulher não sabe a hora que o marido está? Viajou, tá? Adoro Mazagão, mas Mazagão é um polo que tá todo mundo pro Mazagão, amo Mazagão, né? Mas é assim, todo mundo foi pro Mazagão, que é aqui pertinho, né? Então a gente percebe a ocultação. Então o código, ele criou uma condição que é uma citação ficta, que é a citação por hora certa. Eu intimo qualquer um da casa para me apresentar no dia seguinte. Ou até mesmo o vizinho. Fale ao cidadão que eu vou voltar aqui tal dia, tal hora, para proceder à citação por hora certa. Então, olha só. Eu vou com a citação, o cara está se ocultando, eu tenho esse elemento subjetivo, sou eu que percebo. Ninguém pode dizer, oficial, vai lá e intima o outro por hora certa. Não, eu tenho que ter essa percepção. É um sentimento do oficial de justiça, é subjetivo. Daí o que eu faço? Eu intimo alguém da casa para que o apresente no dia seguinte. No dia seguinte eu volto,
Ah, ele não me esperou. Ele está citado. Aí uma pergunta que deve vir agora: ah, mas eu não vou assinar nada, não. Não tem problema. Nós não necessitamos da assinatura como prova cabal da intimação. Por quê? Aí vem a grande diferença. Porque o oficial de justiça é um servidor público dotado de fé pública. Então eu posso ter muitos problemas na minha vida pessoal e particular. Mas no trabalho, na minha certidão, ela tem que ser tão precisa, porque o magistrado, pela fé pública que reverte a minha carreira, o magistrado tem aquela informação como uma verdade absoluta. No primeiro momento, a informação que o oficial de justiça colocou é uma verdade absoluta. O magistrado, ele tem segurança de tomar qualquer decisão de posse de uma certidão do oficial de justiça. Porque não cabe a mim, integrante do Poder Judiciário, parceiro da justiça, auxiliar do juízo, induzir o juízo a erro. Eu não posso fazer isso. Então eu tenho uma responsabilidade social, uma responsabilidade funcional de trazer sempre para as certidões verdades absolutas. Sempre, sempre verdades absolutas. E se o oficial de justiça escrever algo errado, ele está cometendo um crime. Porque inserir dados falsos em documento público, isso é fato típico. Então eu não posso escrever nada que não seja verdadeiro numa certidão. Você viu como é que é bacana o peso e o contrapeso? O juiz, ele tem tranquilidade de ver minha certidão e tomar a decisão dele. Porque ele sabe que o oficial de justiça, ele trabalha em cima da verdade, e ele sabe que se ele escrever qualquer mentira ali, ele está cometendo um crime. A gente tem uma pergunta aqui da Luana, do Instagram. Ela faz o seguinte, a pergunta, queria fazer uma pergunta. Como denunciar um perfil fake que fica difamando e ainda fica mandando mensagem para todos os contatos do meu Instagram? Tipo assim, não é muito a ver assim, com o oficial de justiça, mas se você puder responder para essa nossa internauta, Luana. Luana, né? Luana, bom dia. Primeiro, muito obrigado pela sua participação e pela sua pergunta, né? É aquilo que eu te digo, né? O oficial de justiça, ele é bastante generalista, que a gente está sempre, toda vez que a gente chega na porta da casa das pessoas, as pessoas sempre nos perguntam alguma coisa da vida e alguma coisa da situação. E essa pergunta, ela não é tão diferente do nosso dia a dia. Então, Luana, quando você tem um perfil fake, e alguém que está degradando a imagem, né, não é você a pessoa, mas você tem uma situação de que alguém está degradando a imagem, difamando através das redes sociais. Os crimes cibernéticos, eles hoje já são amplamente tipificados. Então, a orientação, o que você faça? Printa essa informação, faz o print, imprima, procure uma delegacia de polícia para registrar o boletim de ocorrência. E dependendo da situação, do cenário que você apresentar, o delegado vai entender que tipo de difamação que está sendo, caracterizado ali no fato típico, e vai encaminhar ou aqui para a vara criminal, para que o juiz possa instaurar o processo judicial normalmente, né? Ou o juizado especial, se for considerado um crime de menor potencial ofensivo. Então, ninguém tem o direito de usar fotos, né? Não pense que a internet é um mundo sem lei, não, porque existe lei, existe regramento. Quem faz isso pode ser punido, pode, e será punido severamente, porque é um universo vasto, é um universo sem controle. Então, o correto é, printa, vai num CIOSP, faz o boletim de ocorrência, e o delegado, por dever de ofício, tem que encaminhar aqui, ou para as varas criminais, ou, aliás, ele vai encaminhar via Ministério Público, né? Claro, o Ministério Público vai receber ou não o inquérito policial e vai proceder com a denúncia da pessoa no que diz respeito ao fato típico que está sendo praticado. Tá bom? Quero agradecer aqui aos nossos internautas que estão participando com a gente aqui no Instagram, arnaldo.esley. O oficial de justiça é uma profissão incrível, necessita de mais visibilidade, essa profissão perigosa. E a Giovana Dias falou-se muito esclarecedor, aplicação prática do Código de Processo Civil. Muito obrigada pela participação de vocês, vão mandando mais perguntas, vão participando, a gente gosta dessa interatividade também, isso, né? De estar respondendo os internautas também. Eu quero te perguntar, Rogela, o nosso estado tem 16 municípios,
e algumas localidades são muito longínquas. Como é que esse profissional, ele chega nessas regiões? Eu quero também que tu explique pra gente como é que é feita essa distribuição de bairros e municípios. Tá. O Tribunal de Justiça do Estado do Amapá, ele é composto por 108 oficiais de justiça estaduais. Nós somos 108 servidores do cargo, analista judiciário e execução de mandados. E nós temos 5 servidores que é do antigo Tribunal de Justiça do Distrito Federal e Território, que com a incorporação aqui do território para o Estado, eles se mantiveram aqui conosco. 3 deles estão na ativa, estão funcionando, estão trabalhando, né? E como é que nós distribuímos a força de trabalho? Nós temos 4 grandes comarcas. A comarca de Macapá, que é composta por 62 oficiais de justiça. Nós temos a comarca de Santana, que tem outra central de mandado, que nós temos mais 15 oficiais de justiça. Nós temos a comarca de Oiapoque, que tem uma central de mandado, que lá são 6 oficiais de justiça. E Laranjal do Jari, que também tem mais 6 oficiais de justiça, que apêndice lá é Vitória do Jari. Todos os demais municípios, Porto Grande, Serra, Ferreira Gomes, Calçuene, Amapá, são regiões que nós temos lá entre 3 e 2 oficiais de justiça, porque são regiões que têm uma concentração de demandas é proporcional que essa quantidade de oficiais de justiça hoje tem atendido. Então essa força de trabalho, ela é distribuída em todo o estado. Em qualquer município que você imaginar tem um oficial de justiça, inclusive para Cuúba, que para Cuba não é uma comarca, mas lá tem o atendimento do oficial de justiça, que, salvo engano, ou é de Ferreira Gomes ou é de Porto Grande que atende lá, né? Então, aonde tiver um cidadão, onde tiver um amapaense que precisar do Poder Judiciário, ele vai ter a presença de um oficial de justiça no seu atendimento. Até porque o tribunal, ele trouxe para cá as secretarias únicas, né? Os servidores puderam trabalhar aqui via home office. Já o oficial de justiça não pôde, já o juiz não pôde, porque o juiz precisa proceder com as audiências lá. O oficial de justiça tem que cumprir com a diligência lá, porque lá é onde o senhor mora, é onde a senhora mora. Então, a nossa força de trabalho, ela é distribuída em todas as localidades. Todas as localidades onde você precisar tem um oficial de justiça. Somos divididos por competência. Eu sou um oficial de justiça da comarca de Macapá. Eu não tenho atribuição lá em Porto, nos demais municípios, em Porto, em Santana. Em Santana não. Santana tem uma coisa sugênica, porque o nosso oficial de justiça de Macapá atua em Santana. E os de Santana atuam aqui em Macapá. Mas nós não podemos atuar nos demais municípios, porque cada oficial de justiça tem a sua competência de atribuição. E aí o que acontece? Eu vou dizer o exemplo aqui de Macapá e de Santana, porque é mais prático de entender. Não difere do interior, mas como o interior tem um número mais reduzido, então a distribuição de mandados lá, ela fica muito mais equânime. Agora, aqui em Macapá, o que nós temos? Nós temos 62 oficiais de justiça, nós temos 13 micro-regiões. Nós zoneamos a cidade de Macapá em 13 micro-regiões. Quando eu cheguei aqui em 2010, nós atendíamos todo o estado, toda a capital. Então eu pegava um mandado para cumprir no Zerão, o próximo mandado a cumprir era no Brasil Novo. Olha o deslocamento que você tinha que fazer, você tinha que atravessar a cidade. Hoje o asfalto melhorou muito, mas vocês lembram como é que eram 10 anos atrás o nosso asfalto aqui? Então, era terrível. Então o oficial de justiça, ele tem, até respondendo Anselmo, né, o rapaz do ponto do e-mail anterior, Arnaldo, e a moça também, a Luana, né, sobre a profissão perigosa. Não só o perigo que nós temos no nosso dia a dia, mas as condições insalubres de trabalho, porque trabalhamos no sol, dentro de um carro, não temos lugares para fazer nossas necessidades fisiológicas, reposição de água, alimentação, o dia inteiro nesse sol quente, escaldando desse céu abençoado que é o nosso estado, não é? Então, é um trabalho muito desgastante. O processo de envelhecimento de um oficial de justiça é muito mais acelerado. O desgaste, problemas na coluna,
visão, porque eu tenho que dirigir, eu tenho que procurar o endereço e de olho no mandado. Então é um olho no padre, outro na missa, né? Já pensou? Um no gato, outro no peixe. Então, nós tivemos a ideia e distribuímos a força de trabalho, né? Partimos em pequenos pedaços. E nesses pedaços, a gente o que, que faz? Nós distribuímos uma quantidade de oficial de justiça. Meu exemplo, o ano passado eu estava no Congós, Novo Buritizal, Cuba de Asfalto. Esse ano já mudei, eu já vim para Perpétuo Socorro, Cidade Nova, Laguinho, Jesus de Nazaré. O ano que vem eu já vou para outra região. Isso é bom porque oxigena o oficial de justiça. O nosso trabalho, para quem quer vir fazer o concurso, venha. É uma profissão extraordinária, é uma profissão que não tem rotina. Cada dia uma coisa diferente, cada dia uma porta diferente, cada dia um problema diferente. Nós, oficiais de justiça, não somos especialistas de eu sou oficial de justiça de vara de família, eu sou oficial de justiça de vara criminal. Não, o oficial de justiça ele trabalha em todas as demandas. Desde as demandas de segundo grau, produzidas pelos desembargadores, todas as demandas produzidas pelo primeiro grau, pelo juiz de direito. Então o oficial de justiça é que ele atua na criminal, ele atua na vara de violência doméstica, ele atua na vara de infância, nas varas cíveis, nas varas de fazenda pública, no juizado. Então, viu a importância de você ter o domínio, ter o conhecimento, o curso de direito ele te propicia isso. Por quê? Porque você vai trabalhar em diversos ritos processuais, em diversas modalidades processuais. Você tem que estar atualizado. Uma forma de cumprir no Código de Processo Penal é de uma forma de cumprir no processo civil é outra. A violência doméstica, as leis especiais, elas trazem formas diferenciadas de cumprir. Violência doméstica, já disse, a da infância e juventude. Então, é uma gama de conhecimento. Então, você tem que estar sempre atualizado, sempre estudando, sempre preparado. A gente está com poucos minutos no Instagram, é isso? Luziane, já pode? Olha, falando em acadêmico de direito, quero mandar um abraço para o seu Raimundo Amorim, que é meu amigo, é acadêmico de direito, faz faculdade comigo e está parabenizando aqui pela condução da entrevista. Muito obrigado, pastor. Fique à vontade, sempre participe aqui. E eu quero também te perguntar, no ano de 2020, foi aquele pum, né? Aquele susto mundial. Foram mais de 120 mil, é isso? Diligências realizadas pela equipe do âmbito da justiça? Do equipe foram do judiciário. Foram 120 mil, gente, foram 120 mil. Nós ficamos muito surpresos no final do ano, quando puxamos. A gente vinha puxando o relatório, mas não tinha como acompanhar esses números. Porque mesmo em pandemia foi uma demanda muito grande, né? Historicamente, nós estávamos aqui só Macapá, nós atendíamos em torno de 115, 120 mil só Macapá no ano de 2019. Quando chegou no ano de 2020, quando chegou em março, que nós tivemos o ápice da pandemia e teve a paralisação dos trabalhos, então foi uma situação assim, muito, muito drástica, porque o mundo parou, não foi o Poder Judiciário que parou, tudo parou, tudo precisou fazer aquele fechamento inicial, todo mundo para casa, as atividades encerraram, e aí houve uma demanda, foi represado, as demandas estavam todas represadas, os advogados precisando responder a seus clientes, os clientes precisando, os jurisdicionados precisando da resposta do judiciário. E aí o João Lages, que era o presidente à época, nos convocou para uma reunião, nos convocou porque foi o Magela representando os oficiais de justiça e a Anne representando o sindicato dos servidores. E nós, dentro de uma situação de pandemia, tínhamos que buscar uma alternativa para não deixar o cidadão descoberto de qualquer atendimento. Porque lá em março, tudo fechou. E o oficial de justiça, como eu disse, é ele que faz a concretização. O juiz decidiu, botou na mesa, se não tiver com quem cumpre, não adianta. Né? E não adianta mandar pelo correio, não adianta mandar pelo motoboy, porque não tem eficácia, não tem eficiência, só gasta dinheiro. Quando você tem eficácia, é um oficial de justiça, é um servidor do Estado, vinculado, é o auxiliar do juiz que vai lá e faz cumprir.
Ordem dada é ordem cumprida. Nenhum de nós arrostamos ao perigo. Nenhum de nós arrostamos ao cumprimento. Né? Então, ordem dada é cumprida. Às vezes, nos comportamos como verdadeiros investigadores. O endereço está errado, a gente vai atrás. E o que que fez? Com isso, houve uma explosão. Quando chegou no final do ano, só Macapá foram 86 mil. 86 mil, não é isso? Mais 43 no interior. Mais de 120 mil mandados foram cumpridos. Ou seja, dentro de uma pandemia que era para estar tudo parado, o Poder Judiciário não deixou. Às vezes, você, cidadão, está nos assistindo e fala assim, ah, mas o fórum está com as portas fechadas. As portas estão fechadas por uma questão de trânsito, de pessoas, mas as audiências por videoconferência estão acontecendo, né? As pessoas que precisam assinar estão sendo chamadas. O oficial de justiça vai lá na casa, leva para ele, mostra o endereço eletrônico, mostra o telefone que ele tem que ligar. Ele tem que pagar uma taxa, ele pode pagar e mandar o comprovante pelo WhatsApp, porque não parou. Para o oficial de justiça cumprir 120 mil mandados, os nossos colegas internos, os servidores, trabalharam, porque eles é que produzem os mandados. São eles que dão andamento nos processos. São os magistrados que proferem as decisões. Então, os magistrados e os servidores trabalharam nas suas bases, sejam remotamente ou não, mas o trabalho aconteceu. Né? Muitas audiências não aconteceram porque o cidadão pensou, não, eu não vou fazer videoconferência, eu prefiro presencial. Aí é uma escolha que nós temos que respeitar. O CNJ dar a vocês o direito de participar de uma videoconferência ou de participar presencial. Só que presencial, graças a Deus, ontem eu já ouvi falar alguma coisa do governador, parece que já vai, a partir de hoje, entrar as medidas de reabertura. Então isso está acabando, essa nuvem está passando. Então vamos reabrir aos poucos, com segurança, de forma bem gradativa, e tomara que nos próximos anos a gente possa alcançar. Eu gostaria de não ter 100 mil mandados, porque ter 100 mil mandados representa conflitos. Nós trabalhamos com conflitos, então a sociedade conflituosa gera esses números. Por um lado parece um absurdo, né? Gente, 120 mil, não, 120 mil é um problema social. A nossa sociedade é conflituosa. E isso não é para o Amapá, isso é para o Brasil. Os outros estados também tiveram números bastante expressivos. Agora, qual foi a importância de tudo isso? Nós, oficiais de justiça, atendemos o chamado do presidente, nos asseguramos de algumas seguranças de equipamento de proteção fornecido tanto pelo tribunal quanto pelo sindicato dos oficiais de justiça. De março até novembro, nós não tivemos nenhuma incidência de problemas. Lá em outubro, quando abriu, teve aquela abertura e acabou infectando um ou outro. Tivemos um colega que acabou falecendo, foi o Landi, morreu em serviço, trabalhando, exercendo as atividades nessa pandemia. Nós lamentamos muito e sempre vamos honrar a memória dele. Depois faleceu um outro, mas já estava aposentado, que foi o Petrônio, né? Então, mas nós estamos aqui, né? Aguerridos, atendendo o seu direito, cumprindo as ordens judiciais, cumprindo as determinações que precisam fazer para que vocês não fiquem desguarnecidos. O Arnaldo.Wesley perguntou de novo se era necessário o curso de direito. A gente já fez, já respondeu essa pergunta. Arnaldo, essa entrevista vai ficar gravada no nosso fanpage do Facebook. Então, se você quiser acompanhar novamente, vai estar disponível lá. Então, eu queria saber também que tu falasse um pouquinho pra gente, como é que tá funcionando agora o trabalho? Continua desse mesmo jeito? Como é que tá agora com a 2020? Nós tivemos que nos readaptar ainda para essa situação, visto que o estado estava em lockdown, agora está com essa nova reabertura, com o novo decreto. Como é que está funcionando o trabalho? Até durante esse período de 2020, o que que nós fizemos? Nós fechamos a central de mandados em março, né? Março, abril. Diga-se de passagem, ela funcionou no mês de abril lá em casa. Pra você ter ideia, nós somos tão comprometidos que ela funcionou lá em casa. Eu e mais 6 oficiais de justiça, nós demos vazão a tudo que era plantão naquela época, as emergências médicas, pedidos de internações, tudo que foi atendido, nós fizemos lá de casa mesmo.
que eu fico muito feliz por ter contribuído, né, ter cedido meu espaço naquele momento crítico. Depois nós abrimos a central de mandados com um grupo de 13 oficiais de justiça, 18, 27. Chegamos a 31, mas aí com algumas baixas, alguns que foram infectados ao longo, nós hoje estamos com 27 oficiais de justiça em exercício. Esses 27 oficiais de justiça estão cobrindo toda Macapá, inclusive fazendo às vezes dos 62, porque os demais estão ainda afastados porque tem comorbidade, tem a idade avançada, nós temos um quadro aí que o pessoal já está com a idade beirando 60 anos de idade. Então eles estão afastados por força da portaria, aguardando a vacinação, né? E diga-se de passagem, extremamente importante, nós tivemos uma aprovação agora recente na Câmara de Vereadores aqui para que priorizasse o oficial de justiça. Porque, gente, nós trabalhamos na porta, dentro da casa. Eu cansei de chegar na casa das pessoas e eu já nem bato palma assim, ou de casa, né? Eu pergunto, tem alguém doente aí? E geralmente tem um Covid, tem um doente. Então, o que nós fizemos? O corregedor, à época, ele permitiu com que nós nem colhêssemos a assinatura, porque era um vetor de infecção. E isso foi um instrumento extraordinário. O sindicato fez o pedido à corregedoria, a corregedoria atendeu e isso maximizou a não contaminação. Nós não fomos contaminados. Então, Adriana Ramos foi a vereadora que encampou, que abraçou a nossa... Inclusive, queria aqui, causa de público, dar a ela os meus parabéns, essa causa, que ela vem de forma aguerrida. O prefeito já assinou a ordem de serviço, mas a ordem de serviço está lá com a secretária municipal, porque nós somos 112. São 11 frasquinhos para atender toda Macapá, para atender todo Macapá, não, para atender todo o estado, de profissionais que estão na linha de frente. E aí, linha de frente, que estão entrando na casa das pessoas para fazer as penhoras, fazer as prisões, fazer as intimações, fazer as reintegrações de posse, fazer as ordens de despejo, que causa aglomeração. Hoje eu não estou podendo nem fazer conduções coercitivas, porque como que eu vou conduzir um cidadão que eu não sei as condições epidemiológicas dele, botar dentro de um carro fechado, vai contaminar o oficial, os dois policiais? Então, quer dizer, como é que nós estamos trabalhando? Nós tivemos que nos reinventar. Eu queria muito que o Ministério Público ou a Adriana tivesse o sucesso, que a secretária municipal tivesse a sensibilidade. Não é um privilégio para o oficial de justiça, não. É uma prerrogativa. Porque eu estou na linha de frente. Que foram 120 mil notificações. Foram, né? 120 mil notificações. Com essa rotatividade que vocês fazem, né? Não só aqui em Macapá, mas nos demais municípios, então há necessidade. Há necessidade. Né? E vários oficiais de justiça acabaram se contaminando, porque é impossível. Tivemos a morte de um, outros estão contaminados. Então, assim, nós estamos rezando, estamos pedindo que, de repente, alguém ouça essa reportagem, esse áudio, e entenda que é um clamor nosso também, enquanto presidente do Sindicato dos Oficiais de Justiça, para que atenda essa categoria que é tão importante nesse trabalho, está de par a par com os policiais que também precisam, que estão na rua, que estão no contato. Eu não sou força de segurança. Eu não estou lá no artigo 144 da Constituição. Mas o meu trabalho... Nós somos confundidos com a polícia, com policiais. Porque o nosso trabalho, o nosso trato, ele é do dia a dia, do corpo a corpo. Eu tenho que entrar na casa, o cara tem que assinar, o cara tem que pegar na minha caneta. O cara vem até a mim, chega perto, é difícil, as pessoas nos abordam. Às vezes vem sem máscara, né? Vem, então é um foco de doença. É. Então, só para finalizar, então nós estamos trabalhando de forma restritiva, os mandados estão descendo normalmente, estamos cumprindo. Hoje eu já tenho até uma demanda de atraso, os oficiais de justiça têm 30 dias para cumprir, mas hoje você tem mandado de 5, 6 dias atrasado, porque o volume é muito grande. É poucos oficiais para muito trabalho. E todo trabalho tem que ser realizado. A cobrança, ela continua de qualquer forma. A gente já está chegando no final do nosso programa e eu queria que você deixasse uma mensagem para os profissionais que trabalham com você, para os nossos internautas que estão nos acompanhando. Queria agradecer infinitamente. Primeiro, agradecer a Deus. Agradecer a Deus pela vida, por estar aqui. Agradecer a Deus por participar e por integrar o Poder Judiciário
integrar a carreira de oficial de justiça, porque isso é um ministério, isso é um sacerdócio. Não é uma profissão. Não é só uma profissão, digamos assim. Aos meus colegas, eu me sinto muito honrado de poder representá-los, de poder batalhar, de poder lutar por cada um de vocês, porque, a exemplo dos mandados, quando eu pego um mandado, não é um documento. Eu falei aqui atrás que era um ato jurídico, que era um ato administrativo complexo. Isso é tudo técnico, mas na realidade são vidas. Quando eu pego um mandado ali, é uma vida. É uma liberdade, é uma honra, é um patrimônio, é alguém que está querendo a realização da justiça. Então, aos meus colegas que concretizam essa realização, eu quero dizer aqui o meu muito obrigado. Sou muito grato por cada um de vocês, pela vida de cada um de vocês. Quero parabenizá-lo não só pelo dia 25, mas quero parabenizá-lo por tudo que nós temos feito nessa sociedade, porque fazemos a diferença, né? Fazer a diferença é extremamente importante. Você, cidadão, internauta, que está me ouvindo agora nesse momento, se apaixone por um sacerdócio, se for oficial de justiça, se prepare. Em breve, eu tenho certeza que teremos um novo concurso público, teremos uma oportunidade e você será muito bem-vindo, será abraçado nessa família, que é a família dos oficiais de justiça, não só do Amapá, como do Brasil inteiro. Tá? E a gestão do tribunal... meu agradecimento, minha gratidão pelo apoio, né? Eu sempre falo, eu estou aqui desde o Douglas, mas eu tive apoio de todos os gestores, forte a partir do momento que nós montamos o Sindicato dos Oficiais de Justiça, através do Dr. Torque, Dr. Lages e agora do Dr. Rome. Então, muito obrigado a todos, que Deus nos abençoe, que a vacina chegue, que os oficiais de justiça possam ser vacinados imediatamente e nós possamos continuar levando o direito e a justiça até vocês. Muito obrigado. Esse foi o nosso entrevistado de hoje, Geraldo Mangelo. Obrigada pela sua entrevista. Já quero te convidar para logo mais também você vir falar um pouco sobre o sindicato e o trabalho de vocês que vocês exercem. O programa Justiça no Ar é uma prática realizada pela Assessoria de Comunicação do Tribunal de Justiça da Amapá, que tem a direção de Bernadette Farias, nas redes sociais Ilziane Launé, e o nosso direção de estúdio, Flávio Lacerda, eu na apresentação, Fernanda Picanço. Muito obrigada. E, ó, hoje nós tivemos uma notícia muito triste, né? O jornalismo amapaense está de luto. Tivemos duas grandes perdas nesta segunda-feira, que foi a perda do Márcio Bacelar, que era repórter e cinegrafista, e do saudoso Ivo Canuti, que era radialista, compositor, intérprete do Carnaval Amapaense. A justiça amapaense expressa o mais profundo pesar pela morte desses dois grandes profissionais e externa as condolências aos familiares, amigos, e que Deus possa abençoar cada um, que Deus possa confortar a família de cada um, cada amigo que está sentindo hoje essa perda lastimável do jornalismo amapaense. Receba a nossa homenagem, a gente vai passar aí no Facebook uma singela homenagem que foi feita pela Assessoria de Comunicação do Tribunal de Justiça. Na próxima segunda a gente se encontra por aqui. O destino de um só, feito eu, perdido em pensamento sobre meu cavalo. É de laço e de nó, de gibeiro e de ló, dessa vida cumprida. Funda o trem da minha vida.
Justiça no ar.